dia que o bote e o nhoque foi enganado, menos eu. A mãe disse, vamos no parque, com uma carteira de vacinação na mão. E o nhoque acreditou. Gente, ele não cansa de ser enganado. O segundo enganado é o bote. Olha a cara de quem acha que sabe tudo, quando na verdade não sabe nada, porque quem sabe tudo sou eu. A gente não vai no parque. Gente, pelo amor de Deus, presta atenção em mim. A gente não vai no parque. Vocês estão indo tomar vacina. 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 Agora o bote ficou bravo comigo. Enganados. Dois enganados. Seguem felizes da vida, admirando toda a paisagem. O nhoque continua todo feliz, achando que vai pro parque, quando na verdade vai tomar uma vacina nesse popozão. Tá me dando dianeia. Quer dizer diaveia. Quer dizer diaeia. Não consigo nem falar, tudo com as palmas. Gente, vambora, vambora, que dá tempo. Eu conheço esse lugar. Da Milady, da Mirella. Da Milady. Ai, meu Deus, vambora, vambora. Continua.